Magal, estou fazendo donate do seu celular roubado. Abraços da Alemanha. Ih! Caralho. Pô, foi pra Alemanha, teu celular também. Cara, tu, não, cara. O que eu achei muito incrível é que eu, porra, eu falei, né? Fui pro Twitter falar, galera, foi assaltado. Ninguém encheu o saco, né? Não, minha. Não, gente da internet, ninguém. Ah, não, encheu, encheu. Porque eu falei depois assim, caralho, maluco, o cara, ele pediu Pix. Aí pelo Pix deu pra ver o nome dele, o CPF. E ele tentou comprar pelo meu Zé Delivery, tentou comprar 3 garrafas de Johnny Walker, mas acho que foi pra dar golpe no entregador, tá ligado? Caralho! Aí eu comentei isso no Twitter, caralho, que doideira, o cara tentou fazer isso. Cara, mó tranquilo, não fiquei puto, juro pra você. Não fiquei puto, tá ligado? Tipo, depende assim, do celular? Qual que era o modelo do celular? Cara, eu tô tão doente, cansado e sem parar de trabalhar, que eu... Você pode agora enfiar uma faca em mim que eu vou falar, porra, tá aí, bro. Graças a Deus, finalmente vou descansar. Pega lá que eu vou. Porra, mas sério, eu tô... É, eu quero isso. Finalmente. Eu quero isso. Eu quero um motivo pra poder descansar. Vou de direito forçado. E aí a galera começou a mandar pra mim. É, né? Agora faz o L, já que você foi assaltado. Falaram isso? Nossa. É, não é possível. É, primeiramente, eu não sei se a galera sabe, mas a gente tá ainda no governo Bolsonaro, né? Tipo, a gente tá no governo Bolsonaro ainda. Eu sei que não tá falando nada, tá fazendo nada há anos, mas é isso que ele... Quase 1000 pessoas, 950. É isso. Faz o L, começaram a pedir pra mim. E como assim? De novo, CPX, já botar CPX. Aí o... Não, e aí começaram a falar isso. E como... Aí eu falei assim, pô, gente, o Lula governou de 2002 a 2010, né? Eu não lembro do crime ser liberado por ele. É, antigamente não podia fazer, tá ligado? Agora tipo, que tá... Agora tá liberado. Cara, provavelmente que te roubou foi Bolsonaro, tenho quase certeza. Não, mas outro dia eu vi um cara e comentou, tipo, aquele vídeo do... Eu não sei se tu viu isso, que o... Qual é o nome dele? Daquele menino que dava Playstation, depois virou crente. Yudi, Yudi. Dava Playstation, depois virou crente. E hoje em dia defende o Bolsonaro. Ó, vou dar duas características, três características. Dava Playstation, agora é crente e defende o Bolsonaro. Valendo. Vamos lá, vocês conseguem. Você viu esse vídeo que ele postou um vídeo de um assalto, ele falou assim, olha aí, vocês que votaram no Lula, faz o L aí, tipo, o Bolsonaro não tinha nem tido eleição ainda, entendeu? Ah, já sei, aquele maluco que ia na feira de anime com a gente. Isso. Dá PlayStation pra rapaziada. Você sabe que a gente comentou isso semana passada já no programa. Não. Falamos sobre isso? A gente passou o vídeo, cara. Falamos do Yuji. Ah, não passou o vídeo não, porque era perigoso o vídeo. Da mulher tomando tiro? Talvez a gente não tenha falado. Não, a gente falou assim. Cara, a gente falou quando o Maurício foi, que eu falei, pô, tem que dar tiro mesmo. Ah, não, foi com ele, né? Não, isso é a mulher, porra. É o Kika Taguiri, o nome dele, lembrei. É isso. Não? Cara, esse maluco... esse maluco gente que falou... Era o cara da UERJ mesmo. Tu lembra, o som galera? Hoje tá pica. Tá bom o som hoje, galera? Caralho, aí, quando a gente chegar em São Paulo, a gente vai... Nossa, o Terra. Ô, Terra, se você estiver vendo isso... Porque chupa, a gente paulista. Nem testou o som, irmão. Papo e aqui é. O som tá perfeito. Só sentamos, tá? E gravamos. Comendo aqui, é ó. Isso, com porra, é um pão com merda aí, ó. Quando eu vou aí, ó. 1000 pessoas, caralho! Caralho, chupa! Um brinde. Porra, um brinde, ó, galera. Um brinde ao comunismo. É, não queria ser que nem... Tá bom com Pepsi? Cara, fica, né? Que bom, o que é bom nessa vida, Maurício? O que é bom? Gravado, não, tá gravado não. Você lembra desse brother japonês? Som tá brabo. Estão em Nova Iguaçu, finalmente um som bom. Que isso? Cara, que doideira. Mas vamos pedir pra o pessoal passar aqui as configurações pra Terra. Porque o pessoal realmente tá muito feliz de estar fazendo um cativeiro. Ele falou que ele não gostou desse desgraçado? Será que a gente não precisava nem ter comprado cenário? A gente podia ter feito podcast desde assim... É, pois é. Foi uma grana aquele cenário. O cenário foi metade do orçamento. Foi tipo 24 mil reais o cenário. Caralho. E mato, hein? Mato tem de graça na rua. A gente gastou 24 mil. A gente é muito otário, mano. Muito. Pagamos 20 mil no bagulho, tem de graça. Capim e desenho. A qualidade do vídeo também tá melhor. Não, que isso. Não exagera. Caralho! O Hansman, né? Caralho. Fala aí, paizão. Chega aí, porra. É o Peter do E-Nerd? Pega essa cadeira vermelha de comunista. Senta aí entre os dois ali, ó. Molecada, quem não conhece o Hans? Hans... Mano. Caralho, mais uma, né? Cai, 54 reais. Te conheci finalmente, né? Tarcísio Filho. Vou dar dinheiro só pro Brochada. Compra um celular novo. Dei dinheiro pra esse Vinicinho semana passada. Mandou eu me ferrar e fechou a live dele. Que isso, cara? Eu sou assim. Mas tá dando dinheiro ainda, pô. Tá dando dinheiro ainda, pô. Tá bem, moleque? Tá dando dinheiro, hein? Vamos perguntar pro Hans. Hans. Quer ficar aqui do lado? No cantinho. Eu não sei se você sabe, mas o Alexandre de Moraes mandou remover o nosso programa da grade. Olha lá, censura. Tem a foto dele. Caralho, a mim cadê? A gente tá aqui na Jovem Pan. Tá nos estúdios Jovem Pan, não sei se você percebeu. É bom que eles dão espaço, né? Dão espaço, Jovem Pan dá espaço. Pra todo mundo. Você começa a falar maluquice, tipo. Ah, tem que matar mesmo. Essa aqui é um programa na Jovem Pan. Tá contratado.
Não tem currículo na página do terceiro Reich. Você tem que ter um formulário assim. O currículo do maluco. É tudo em alemão, é muito esquisito. É muito esquisito. Em vez de você fazer o exame médico, você tem que colocar lá, tem o gripe, tosse, não sei o quê, já fui, perei osso, tem assim. Quais minorias você detesta? Você vai colocando. Faz o checklist. Aí, se você tiver ali umas 3, 4, você entra na Jovem Pan tranquilamente. Cara, uma parada ela muito específica, confecção de capuz, eu nunca entendi. Nunca! Eu nunca entendi. Eu acho que eu não passei nessa. Até alemão sem falar. Eu já tomei gotinha quando era criança, não precisa tomar. Não precisa gotinha de. Eu não tenho poliomielite, porra, eu tô curado. Caralho, cara. E vem cá, Hans, como é que você tá? Tudo bem? Tá rolando a cervejinha aí? Caralho. Cervejinha tá na cozinha. Tá, né? Lá fora. Tá lá pega, pega lá na cozinha. Tá lá no estúdio do Pânico lá. Não, vai lá, pede pro Emílio Surita lá. Ele tá fazendo essa pra gente hoje. Chapado vai ficar 10 vezes melhor. Que aí, ô Hans? Essa cervejinha que você quer? Ô, caralho, bagulho do Mega Man, agora que eu vi. É meu pico. Tu usa sempre? Aham. Uhum. Pica. O que foi, doutor, que você tá aí já... Ó, o Tarcísio Filho doou R$54,90 e disse, ó... Eu já li isso. É o mesmo cara... Não, ele deu mais dinheiro, você já leu dele? Ah, desculpa, foi mal. Meu Deus, doutor. Doutor, você tá meio perdido hoje. O que tá acontecendo? Desculpa. Quer que eu leia? Você tá fazendo o quê no celular? Você tá comprando um computador no seu celular? Não, não. Tá comprando computador. Tá comprando bonequinha? Não, cara, ele tá uma hora que ele tá olhando o celular e não tem tá nada. Ele não tá aqui hoje. Tu já viu aqueles travesseiros que tem cara de... Não, te amo, Gustavo. Tu já viu aqueles travesseiros que tem cara de desenho? Qual? Wife. Já tô ligado. Mas qual nome, sabe? Tô ligado. Wife. Não, é. Wife é... Peraí, é o nome da menina. Pô, tô não, wife é a sua... Sua esposinha. Sua esposinha japonesa. Mas com um travesseiro. É, um travesseiro. A pessoa se casa com um travesseiro, é isso, pô. É isso. E tem aqui, pra comprar no Rio, aqui, tem? Cara, no Rio não, lá em Liberdade, você tá sempre em São Paulo. Dá pra você comprar um travesseirinho maneiro lá. É mesmo? Porra, tem uns travesseiros... Tem uma negona não, ou só desenho mesmo? Ah, irmão, não sei, né? Tem que chegar lá e perguntar. Porra, de lerdão. Quero uma negona carnavalesca, porra. Tá maluco? Chegando na seleção, mano. Samba. Porra, tá maluco? Vai chegar lá, vai ser o Milton Cunha. Daqui, ó, os retardados do chat, daqui Makura. Ah, Bode Pilo. Nossa, eles são muito virgens. Daqui Makura? Nossa. Você teria um daqui Makura? O que é isso? Ninguém tá prestando atenção no programa hoje. Porra, tá geral disperso. Aquele travesseirinho, pô. Travesseirinho com a foto da menina assim. Com a foto do Ryu. Aquele do Mega Man. Tá meio pessoa? Tamanho? Isso, que você dorme junto. Ah, entendi. Abraçadinho. Você não dorme... Com orifícios? Não tem. Caralho? Orifício, não tem não. Ah, tem. Não. Não? Ah, então não é que sabe. Sabe. Mas vem cá, o que... Não, não sei. O pau cheio de perna. Doutor, eu tô sem acesso à pauta. Por isso que não tô fazendo... Eu te mandei por imagem no Zap. Te mandei. Galera, eu tô sem celular. Meu celular é um Galaxy J. Para. Faz o L que eu quero ver. Tudo rachado. Fez campanha pro Lula. Joga na tela. Joga na tela, em tela cheia isso, pelo amor de Deus. Olavo de Carvalho, a Carla Zambelli com a arma. Carla Zambelli saiu do Brasil, tu sabe que saiu do Brasil hoje. Saiu, a grande notícia de hoje. Saiu, foi pra puta que... Então, não. Ninguém... Foi jogar no Vasco. Atualmente viram ela no Panamá. Pô, que maneiro, que ela não foi, ela é gelando. Caralho, que sensacional. Ela foi embora mesmo? Ela foi para os Estados Unidos, eu acho. Acho que ela foi a primeira do meme que falou, tipo, ah, se o Brasil vencer, vou ninguém pra Cuba. Foi, né? Se não... ninguém Brasil foi, vencer. Foi. Vai abrir uma van, ela, uma filial da van em Miami. Ela.